Fala, galerinha do Pós-Modernismo! Meu nome é Fábio e hoje eu vim aqui tocar uma música em dedicação aí ao canal do Tom, cara. Não, eu acho que pegou mal, né? Canal do Tom Plush, pronto. Então, queria dar um salve aí pra galerinha do Botequim da Irmandade, grupo de WhatsApp e também pro Metal Slave. Tamo junto aí, galera. Beleza? Curte aí, Tom.